Nossa Cruz Valé até ali. Aqui, só. Tô fazendo, deixa eu dar uma rodadinha assim. O Bruno, é pra água não. Então eu vou fazer um dandão. Tô fazendo aqui. Assim, ó. Fazer ele, né? Descer o pessoal, né? É. Nossa, é difícil, não tem gente. Eu vou parar em mim aqui com você assim?